gente. O que vocês estão fazendo? A Estepão que tá falando que Tainha é ruim. Ah, Tainha tem gosto de barro. Ah, boca mole. Você é de onde? Santa Catarina. Eu também. Sério? Manena, não. Fê, tá uma baita. Estava falando de Tainha, mas você já comeu cuca? Ô, Fê, me encarno demais. Sua coisa mais querida. Mas o dia tá nuviado hoje. Nuviado? É, olha. Ah. Olha a bucica. Bucica? Cachorro. Mete o pé. Cachorro. Que pitalzinho. Encarnei. Eu tenho namorada. Tá.